Aqui basicamente, rapaziada, fica 3 baterias. Tanto que essa caixa ficou invocada, velho. Mano, que caixa invocada doida que é essa, velho? Salve, rapaziada, começando mais um videozão juntamente com vocês. E bom, galera, estamos aqui novamente no mesmo local, gravando outro vídeo aqui pra vocês de outro carro, mano, no mesmo dia, domingueira daquele modelo. E, velho, hoje eu tô com um carro aqui totalmente diferente, recém-montado aqui pra vocês, mano, que você não vê todo dia na rua. Que, sinceramente, velho, custa ver um carro desse, ainda mais montado desse jeito, rapaziada. Basicamente, velho, é um Astra, mano. Só dá um 360 aqui pra vocês dar uma olhada que o bichão tem de som, velho. Olha isso, rapaziada. Que carro invocado, viu, mano? Olha aí. É muito difícil ver um carro desse montado. Hoje em dia você vê muito Saveiro e tal, Gol, muito montado. Mas um Astra a gente não costuma ver. E ficou show de bola esse carro, mano. Bom, rapaziada, eu vou falar tudo aqui que tem pra vocês, igual vocês sabem. Falar tudo que tem de som, aparelhagem, tudo certinho. O que eu precisar de ajuda que eu vou até perguntar ao dono, porque a gente é meio ruim nesse trem. Bom, vamos começar aqui basicamente com o carro aqui, mano. Pela parte externa, tudo originalzinho, tá vendo? Rodinha 15 e tal. É um Astra, mano. Rapaziada, começar pelo forro de porta aqui. Bom, vou falar o que eu sei aqui, tá ligado? Se eu falar alguma coisa de errado ou tiver faltando alguma coisa, vocês me corrigem aí, fechou? Forro de porta tudo na madeira, tá vendo? Recém-montado, com essas bordinhas aqui, mano, pra colocar o LED, tá vendo? Tá aqui antes que me pergunte, pra colocar o LED interno. 8 par de 69, de 650, rapaziada. Pioneer, né, mano? Pioneer top demais. 8 parzinho aqui que coube aqui na porta do Astra. Cara, doido, hein? Que ficou bem encaixadinho, hein? 4 Interpole JBL em cada porta. Tá vendo? 4 Interzão. Tendo uma boa regulagem, uma boa bateria, velho. Isso aqui fica top, viu? Detalhezinho aqui, tá vendo? Rapaziada, aqui na interna do carro eu vou explicar pra vocês o que tem mais ou menos, porque eu não entendo muito aqui. Pioneer Mixtrax Golfinho, igual eu tinha. Esse daqui, sinceramente, rapaziada, esse aparelho aqui, velho, nossa, eu tô doidinho pra comprar o que eu tinha de volta, rapaziada. Mas o dono quer 600 conto, você tá doido. Mano, olha aqui. Basicamente ele tem o que? O porta-módulo aqui logo atrás do banco, tá vendo? Porque o carro é 4 portas, rapaziada, então levanta o banco girando mesmo. É porta-módulo gigantesco aqui, bem na parte de trás aqui do carro, mano. Aqui vai ter o seguinte, velho, LED tudo passado, viu? Tudo bonitinho. Aqui vai ter o que? Uma 3000, rapaziada, X3000, tocando as portas, os 69s. Aqui vai ter um Electra 3K2, tocando os 8 grave, 311 que vai ter na parte de trás, rapaziada. Aqui a centralzinha do LED, duas centralzinhas aí, pra configurar tudo certinho os LEDs. Aqui vai ter o 2448 da Stetson, todo cabeamento blindado, tá vendo? Todo cabeamento Stetson, rapaziada, também, acompanhando junto com o processador. Tem uma TS600, 4 canal, pra tocar os Twitter, rapaziada, basicamente, uma 600, olha o tamanho dela. Essa aqui é invocada, eu não tinha visto ela direito não. E uma fonte gigantesca de 200 A, 2 coolerzão ali gigante. Lembrando, rapaziada, a fiação, tudo que vem da bateria é de 95mm e aqui chega nos modos de 50mm, rapaziada. Basicamente eu acho que é isso, se for parar pra pensar. Mano, basicamente na frente é tudo isso que vai ter no carro. Não tem muito mais o que falar. A região de porta-módulo aqui também. E na parte de trás, olha aqui, ocupou tudo, né? Não tem mais banco, carro. Não existe mais banco lá atrás. Virou Saveiro. Olha aí a lateral, rapaziada, da caixa, com os LEDs tudo passado também. Acabamento tudo feito aqui, ó, até no finalzinho aqui do carro. Aqui vai ter o que? 8311 Pioneerzão, daquele modelo para bater macio. Olha aí. E um capacitor aqui, Blitz, dos antigão, tá vendo? Esse aqui é o de bolinha Blitz, rapaziada. Esse aqui eu não tinha visto não, rapaziada, Blitz desse modelo redondo, mano. 8311. A caixinha ficou alta, tá vendo? Com um cupinzão aqui, ó, na madeira. Tudo na madeira, lembrando o madeiramento feito. Rapaziada, tanto que essa caixa ficou invocada, velho. Vindo lá do começo lá e olha aqui, até o final, velho. Mano, que caixa invocada doida que é essa, velho? Você tá maluco, nunca vi um trem desse, não. E ela tá na vazão, tá vendo, rapaziada? Lá no fundo, lá, vocês vão reparar aqui que é a vazão dela do dutão, tá vendo? A de cá é de lá. E aí fez esse detalhezinho aqui. E aqui sai todo o ar, mano. Aqui já tem um voltímetro aqui, ó. Colocou. Vai ver a voltagem da bateria. Olha tanto ficou chique, mano. Que doideira.
Aqui basicamente, rapaziada, fica 3 baterias de 150 aqui, bem encaixadinho, tá vendo? E 2 no step, então não precisou ocupar litragem de caixa nenhuma, mano. Basicamente é isso que tem no carro, mano, de sonzeira. Não tem muito mais que explicar, muito mais que falar. Carro muito louco, velho, muito doido mesmo. A gente não vê um Astra hoje em dia montado dessa forma, ainda mais com 8 bays. E como vocês sabem, vocês querem ver o trem tocar, e eu também tô mais curioso pra ver como que esse carro toca, rapaziada. Vamos colocar ele tocando aí pra vocês. E mano, bora que bora daqui, modelão. DJ GX. Deboche, a número 1. Matheus Gomes, tudo 3, passa nada, boa pra nós. 3, 3. Eu vou para esta é só eu e o meu mel atacou a mochila nas costas da cintura. Puxa a tropa de Summer, o que todas as piranha gosta é só eu. DJ Matheus Gomes. Ela desce de costa, DJ é da shotgun, desce de costa.
Diego Costa. Bom, rapaziada, esse foi o vídeo. Se você gostou, não esquece, deixa o seu like, compartilha com seus amigos. E para mais conteúdo como esse, mano, se inscreve aí e ativa o sininho para não perder mais nenhum, fechou? É nóis, falou!